O Dia Nacional de Mobilização da Educação contra o Zika já começou. Aqui nessa escola do Distrito Federal, os alunos já estão trabalhando. João Gabriel, o que você está fazendo nesse momento? Nós estamos focando focos de dengue, porque a dengue é uma grande ameaça ao país inteiro. Ela transmite várias doenças, como a microcefalia, e ela não tem cura, então por isso que é melhor nós nos prevenirmos e estamos começando aqui na escola, nesse Jardim de Pano. E que cuidados você já sabe que a gente tem que tomar para que o Aedes aegypti, que transmite todas essas doenças, não nasça? Principalmente tomar cuidado com aqueles lugares em que podem armazenar água, porque o vírus se mutou. Então ele pode ficar 6 meses seco até encontrar uma fonte de água. Então assim, não é só uma casa limpa, é também como precisa pensar, como todos os focos de dengue, precisa sempre colocar terra nos vasos de planta, precisa sempre tomar cuidado, porque é muito perigoso e muito importante esse assunto aqui para o Brasil. E hoje os alunos estão aqui do lado de fora da escola procurando os focos do Aedes aegypti, mas esse trabalho já começou, né, professora Andréia? Eles já estavam conversando sobre isso aqui na escola. Com certeza, nós já estamos fazendo esse trabalho desde o início do ano. As crianças têm tido momentos de informação em sala de aula, de conscientização da importância e necessidade que eles, enquanto cidadão, precisa ter com relação a preservar, a cuidar e a observar isso. E esse trabalho continua ou ele acaba hoje no dia de mobilização? Hoje é um dia muito especial em que todo o projeto que nós iniciamos, hoje a gente está fazendo a parte, começando a parte de ação social. As crianças já estão, eles são agentes mirins, eles já estão fazendo toda essa vistoria na escola e a ideia é fazer multiplicação disso, que eles sejam agentes multiplicadores para levar isso para a casa deles e para a comunidade onde eles estão. Coisa boa, e o trabalho continua. Hoje é o Dia Nacional de Mobilização da Educação contra o Zika. De Brasília, Thaisa Dias.